Os atores Sevda Arguindin e Ismay Egesashimaz serão os protagonistas da nova série Erkazan, que será exibida na emissora Fox Turquia. Em sua última entrevista, o ator Gorgan Sevindek falou sobre o fim da série Karaman Baban. Abre aspas, a decisão de encerrar a série mais cedo deixou a equipe triste. Estávamos nos divertindo muito no set. Fecha aspas. Lembrando que a série foi finalizada no episódio 8, na última semana. As gravações da nova série histórica Destan vão começar na terceira semana de agosto. Além disso, foi anunciado que o ator Edip Tepeli será o protagonista da produção ao lado da atriz Ebru Şahin. Burak Deniz será o protagonista da nova série da Netflix, Charmeran, ao lado da atriz Serenay Serekeya. A primeira temporada da produção terá 8 episódios. O ator Kivant Tatlıtuğ vai fazer uma participação especial na segunda temporada da série Into the Night. A produção é a primeira série belga da Netflix. Lembrando que Kivant será o protagonista da série derivada dessa produção belga e que se chama Bildinizalten Hikayesi. A série será produzida na Turquia e será exibida também na Netflix. As histórias de ambas as séries ocorrem no mesmo mundo. Os atores Jeremy Baysal e Aytaç Saçmaz, protagonistas da série Bartunu, agradeceram os presentes enviados pelas fãs brasileiras. Quer saber mais sobre séries e notícias turcas? Se inscreva no canal e deixe o seu like. Ele é muito importante para a divulgação do nosso trabalho. Até mais!